não. A gente não tinha esperança de ter nada aqui, não. Nós buscava água tudo quanto é lado, lavava roupa na lajinha, buscava lenha lá no pé de Dom Lara e todo mundo era feliz, achava bom ainda. Nós não tinha luz, não tinha água, nós buscava água lá na rua do buraco, outra hora lá na rua da cadeia. Era lamparina, ia no vizinho, fulano, me empresta aí um pouquinho de querosene, tem? Aí todo mundo tinha, inclusive o dia que eu ganhei o meu caçulo, eu não tinha luz, uma enfermeira que veio me olhar. Aí meu marido foi num vizinho lá embaixo buscar querosene. Quando ele chegou, eu já tinha dado o menino. Com a antena melhorou muito mais, né? Com certeza, né? Porque a gente não gasta querosene, nem lamparina, nada mais, nem vela. Simplesmente deu uma mudança que teve que fazer uma rua para chegar até lá, né? Porque nós não tínhamos rua, né? Através dela que chegou uma rua aí para nós. Né? Eu chegava nesse alto, não tinha água para tomar banho. Tinha dia que eu saía até sem tomar banho. Eu buscava água lá na rua do buraco. Para poder chegar e fazer alguma coisa, janta, tomar um banhozinho. Tinha dia que eu chegava, não tinha água, eu não aguentava carregar, era uma peça. Tinha água na água, graças a Deus tem água. E está muito bom. Passado o tempo melhorou, depois veio o calçamento, né? Depois, hoje tem um asfalto aí, né? Então, decorrer dos anos foi melhorando aos poucos. Mas ainda falta muita coisa, mas melhorou bem. Esse asfaltinho para nós, como diz o outro, tá bom demais. Antigamente era estrada de chão, ainda foi cair para se morrer abaixo. Era ruim. Hoje nós temos um transporte coletivo aqui, mas foi muito, teve que dar muita estrutura da rua, né? Para subir, por causa que é muito inclinado. Né? Então, o ônibus, por exemplo, só transporta na rua principal. Né? Tem muitas ruas deslocadas aí, que não tem acesso. É muito difícil, é muito morro, né? Muito subido. Foi melhorando devagar. Agora nós estamos, graças a Deus, nós estamos bem. Meus vizinhos, tudo são muito bom, graças a Deus. Nunca morei em lugar que eu achasse vizinho. Meus vizinhos são um ouro, todos bons, louvado seja Deus. Moradores aqui são todas pessoas humildes, né? Todo mundo batalhador, são tudo simples as pessoas. Né? Todo mundo aqui é humilde, a maioria das pessoas tudo cresceram aqui, cresceram aqui, convivem aqui. Muitos viveram fora há muito tempo, né? Mas hoje voltou de novo. Então, pessoal, excelente. Querido. Importante, mas eu acho os vizinhos, que é muito bom. Se tudo que você precisou, é só você dar um grito que todo mundo socorre. O local mais as pessoas, realmente, as pessoas deslocam para o seu trabalho, né? É, tipo, 7 horas, 8 horas da noite, tá todo mundo já acomodado. Então, é um local muito
mais parado, né? Assim, mais, é, inclusive os comércios, tudo aquilo, 8 horas, mais ou menos, é difícil, 9 horas é difícil ver um comércio aberto. Os outros falam muito daqui, mas aqui não é o que eles falam. Já aconteceu muita coisa errada, mas tudo gente de fora que vinha, acontecia mesmo. Mas graças a Deus, aqui, ó, meu marido dorme ali na assim até 2 horas. O policial passa, incomoda com ele, o moço, tá fazendo aí? Vai embora, deitar e falar, tô esperando acabar o calor. Aí eles voltam, a polícia dá muita assistência aqui. Então, nós não pode reclamar nada daqui. O local vai evoluindo, né, aos poucos. Principalmente o comércio é muito difícil, devidamente, o acesso, né? Por exemplo. Muitas pessoas que têm uns comércios aqui, eles são muito sacrificados, porque realmente os fornecedores não sobem no morro. Só os fornecedores, por exemplo, os carros pequenos, né? Então, o comércio é muita dificuldade.